Ficar com saúde, quem gosta de anel de sexo, você não acha bom, tô indo pelo apartamento. Eu já tô brava com você. Quantas peças são? Uma, duas, três. Então, vai ser um prendedor pra cada. Tá ótimo, né? Né, Nicolas? Não é, Nicolas? É. Vamos lá. Eu não vou botar os teus shorts lá fora, porque não dá. Vai ter que secar.
ter que secar. Eu tava precisando fazer um esquema assim, né, que eu fico segurando, ó, até secar, ó. Entendeu? Deixa eu aprender. Vamos lá.